Tudo dividido na Praça Seca. Recebemos novas informações sobre as disputas entre o CV e a milícia num morro por lá. Fique até o final do vídeo para entender a visão que está acontecendo no Morro da Chacrinha. Mas antes, querem receber mais notícias sobre as facções do Rio de Janeiro? Escreva nos comentários para nós. Eu quero. Assim saberemos que vocês estão gostando, e dá ânimo para não pararmos com o canal. A milícia Dura Bonde do HR aumentou os armamentos e as atividades nas suas áreas dentro do Morro da Chacrinha, na Praça Seca. Com o morro dividido no meio, os milicianos fizeram a divisa com o tráfico nas localidades da Chácara, Tomate e Campo. Os traficantes do Comando Vermelho, dominando praticamente toda a parte sul da Chacrinha até a Cândido Benício, colocaram soldados na divisa da Jaqueira com o campo, área da milícia. Milicianos se exibindo na Chácara. Entre as localidades do Veloso, milícia, e Campo, milícia, são os locais que costumam ter confrontos entre os dois grupos. Nas redes sociais, os milicianos fazem questão de postar fotos dos armamentos e ameaçar o Comando Vermelho. Enquanto o CV praticamente largou a mão do Morro do Fubá em Cascadura, e reforçaram a Barão, Menezes e Batomuxi Jordão, querem investir mais pesado para tomar 100% da Chacrinha. Uma missão bem difícil para eles no momento.